É a vida eterna. É, o bem-vindo ao Pai. Vocês acreditam no céu? Não o céu das estrelas apenas. O céu onde Deus mora. Quando a gente conhece a Ele, a gente vai para lá. Quando a gente conhece a verdade, a gente vai morar com Deus. Essa vida é passageira.